Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar com a nossa campanha de Hearts of Iron 4 jogando com Portugal, tá? No último episódio, infelizmente, nós estávamos justificando guerra aqui contra a Espanha nacionalista. Só que a Espanha republicana acabou dando um jeito de conseguir avançar aqui na Espanha nacionalista e tomou lugar, um pedaço do lugar que a gente estava fabricando, tá? Porque eu não prestei atenção nisso também. Isso significa que nossa justificativa de guerra foi cancelada automaticamente. Nós tivemos que colocar outra justificativa. E o que significa que atrasou nossos planos aqui um pouquinho. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos lá. O objetivo é derrubar os aliados. E a primeira coisa que nós vamos ter que fazer aqui é invadir essa Espanha de uma vez por todas. E enfim, é isso. Let's do it. Let's do it. Eu tenho... Tá, outubro. Outubro, novembro, dezembro. E essa guerra aqui vai ser em janeiro, certo? Dezembro. São 3 meses. Fazendo um ponto diário, mais ou menos. Um ponto de poder político diário, mais ou menos. Isso vai dar 90 pontos, mais ou menos. Isso aqui mais 90 vai para 310, o que significa que eu posso trocar isso aqui. Livre comércio. Para ter o bônus de pesquisa. Yeah. Ok. Vamos ter pontos necessários. Por que eu fiz essas contas, galera? Porque eu quero contratar esse cara aqui, tá? Ataque e defesa de divisões de infantaria. Já que nosso exército ele é baseado só em divisões de infantaria, praticamente. Esforço em armamento. Perfeito. Vamos começar a descer agora nessa área aqui pra pegar os bônus de pesquisa. Hello there. 9.3k só agora de equipamento de infantaria que a gente tá devendo. Yay! A gente precisa muito reforçar esse exército aqui, viu? Meu Deus, que complicado. Que essas fábricas peguem eficiência o mais rápido possível. Isso é a grande verdade. Essa é a grande verdade. Se ela pegar uma boa eficiência, nós vamos começar a produzir toneladas de equipamento de infantaria por dia. Artilharia a gente já tem um surplus aqui, o que é ótimo pra gente, né? E equipamento de suporte a gente tá quase lá. Mais equipamento de infantaria a gente tá devendo demais, galera. Devendo demais. História será escrita com a nossa vitória. Perfeito. A gente tá em novembro, mais 2 meses a gente começa a atacar essa Espanha aqui e bagunçar toda tudo que tá acontecendo. Eu confesso que eu tô um pouquinho preocupado, tá? Não sei se isso aqui vai ser a coisa mais bem sucedida do mundo, não. Eu começo a achar que esses caras têm muito exército aqui na minha borda, tá? Isso pode ser problemático pra mim. Vamos ver, a gente vai tentar. Perfeito. Alguém questionando as coisas aí. Não quero nada disso. Pera aí, tem alguém fabricando em mim? Não, né? Acho que eu li errado o evento. 17 de janeiro. Let's do it. Seria bom declarar as duas guerras em uma após a outra, tá? Porque você mexe um pouquinho menos com a tensão mundial se você fizer isso. Mexe um pouquinho menos com a tensão mundial, o que significa que os aliados... Bom, depois disso aqui também eu vou atacar os aliados, provavelmente. Então, não tem problema nenhum. Perfeito, peguei essas coisas aqui. Esses equipamentos aqui eu ainda não vou subir, tá? Talvez... Vale a pena, sim. Talvez valha a pena, sim. Vamos subir, sim. O equipamento de infantaria ali vai ficar um pouquinho mais forte também, o que é extraordinário pra gente. E estamos devendo equipamento de infantaria. Yay! Produzindo quase 100 equipamentos de infantaria a cada 2 dias, né? Então, pelo menos temos alguma coisa. Temos alguma coisa. Alguns exércitos aqui em cima que estão bem. Uau, já? Uau, que coisa. O que vai acontecer aqui? Nada? Nem guerra? Não aconteceu nada ainda. Cara, a Espanha republicana, ela vai ganhar, cara. Ela vai ganhar, que coisa. Que inesperado.
caras aqui eu posso adicionar nesse círculo aqui. Na verdade, todos esses caras aqui embaixo eu posso adicionar aqui. Não tem muito problema em relação a isso. Talvez esses caras aqui, menos um, eu também possa adicionar aqui. Dezembro, sua certificação, perfeito. Vamos continuar descendo aqui. Continuar descendo. Quantos equipamentos? 6.5k ainda. É muita coisa. Isso que nem começou a guerra, tá? Na hora que começar, a coisa vai ficar pior. Deixa eu só ver uma coisa. Esse exército aqui, se eu adicionar... Ah, eu não tenho... Não tenho experiência. Tudo bem, whatever. Whatever. Pelo menos esses caras aqui também, eles não estão com a força total deles, tá vendo? Força média 39%. Perfeito. A minha força média tá em 57. Então, em teoria, nossos exércitos são um pouquinho melhores do que os deles, tá? Então, pelo menos isso aí eu posso ficar tranquilo. Perfeito. Vamos descer aqui agora, galera. Vamos pegar isso aqui. Yep, eu vou pegar isso aqui. 173 dias, um pouquinho à frente, mas significa a nossa infraestrutura vai ser bem pesada. Aqui, como é que tá? 37%. Mas, esse lugar aqui é um lugar mais preocupante, na verdade. Porque aqui eu fico com a sensação que a gente vai perder território. I don't know, vamos ver. Primeiramente a gente vai declarar guerra nesse cara, né? Então, tá tranquilo. Eu vou colocar isso aqui pra acontecer. Estamos em janeiro. 13, no dia 17 a gente vai declarar essa guerra, tá? Vou declarar essa guerra aqui um pouquinho depois, porque, enfim, ela vai acontecer só em 3 de maio de 38. Vou ter alguns meses pra avançar em cima dessa Espanha aqui. Você vai me dar... Ei. É, beleza, tudo bem. Operações normais, missões executadas de noite, eu quero isso aqui. Bombardeio estratégico. Ataque naval não precisa. Quer saber? Eu quero só apoio aéreo, eu não quero que você destrua os pontos também não. Porque eu vou herdar, né, essas fábricas, então... não quero. E nós vamos contratar nosso cara com divisão de infantaria e tudo mais. Perfeito, então... diminui a velocidade um pouquinho. Hora de declarar a guerra. Conquistar. Vamos declarar. E vai ser isso aí. Vai nacionalista sofrendo um pouquinho aqui. Whatever. Oh, crap. Eu entrei na... Oh, crap. Espero que isso não tenha acontecido, tá? Perfeito, a gente tá avançando aqui. Legal. Nossa infantaria é um pouco mais forte, né? Isso ajuda um pouquinho. Vou utilizar isso aqui, esses pontos aqui, pra fazer isso aqui. Ah, o que você tá fazendo? Pacto de não agressão. Nops! Não vai acontecer, meu querido. Não vai acontecer. Porque, infelizmente, eu vou ter que te agredir. Ok, estamos ganhando espaço. Cara, eu vou dividir. Bom, tomara que não. Eu espero que não. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom. Vocês vão fazer... Vamos tentar fazer isso. Vamos tentar fazer isso. Um desses caras que vai pra cá. Eu quero que ele venha pra cá, depois pra cá. Passa algo assim. E venha por outro lugar pra cá. Vamos ver se isso vai funcionar. Abrir um buraco aqui neles. Tentar capturar eles andando aqui. Desses três, um desses caras eu... Se bem que você vai subir, né? Bom, whatever. Mas se você vai subir, então eu tô tranquilo. É, os caras estão tentando voltar imediatamente, tá?
Porque a coisa lá tá feia. Esses caras aqui, infelizmente, não vai conseguir avançar, mas ele conseguiu parar aqueles caras ali. Isso já é suficiente pra mim. Enquanto isso, a gente tá avançando aqui. Perfeito! Tá tudo... Oh, crap. Pelo menos eu tenho um porto aqui. Porque esses caras não vão ser destruídos. I think. Beleza. Não tem problema não. Pode voltar. Os caras aqui estão conseguindo avançar. 3, 34. Ah, estamos em fevereiro ainda. Não posso declarar outra guerra. É. Bom, vocês fiquem aqui. Pronto. Esqueça aquele comando que eu dei. Simplesmente fiquem aqui e entrem nessa aqui. Perfeito. Vamos dividir um pouquinho o exército dos caras. Vocês não estão atacando por quê? Caramba. What the fuck? Não! O que que eu fiz? What? Oh, crap. Não quer saber? Vocês todos, vai. Vem pra cá. Vai ser mais fácil assim. Você tá apanhando muito aí. Fica quieto. Não acredito que eu fiz isso. Bagunçou todo o meu plano. Vamos tentar fazer assim. Vai dar certo. O republicano falta pouco pra capitular. Não falta muito. Oh, God. Mais edificação, perfeito. Vamos pegar mais. Oh, God. Vamos melhorar a quantidade de exército parado aqui ao redor. Eu provavelmente já posso declarar essa guerra? Não, ainda não. Vai ser no dia 3 de maio. A gente tá em março. Adoraria ganhar essa guerra aqui antes. Sabe o que eu vou fazer? É em você. Vou ajustar algumas coisas. Uma coisa de cada vez aqui. Quero reajustar isso aqui. Eles vão vir até... Na verdade, isso aqui vai sumir. Tá? E todos esses exércitos vão ser empregados aqui. E vocês vão ter uma linha de frente por aqui assim. 24 divisões, tirando vocês que podem continuar aqui tranquilo, mexendo nos exércitos desses caras. Não tem problema. Perfeito, é isso. E você ficou parado aqui, né? Por algum motivo. Sabe, sei lá, Deus por quê. Aparentemente tem um exército ali. Oh, good God! Porque era pra ser mais simples. Tentar invadir ainda. Poderia tentar não atravessar o rio. Não seria ruim isso, tá? Depois a gente ataca a outra Espanha. Porque senão isso aqui vai ser bem complicado pra gente. O que que tá... What? Eu não tô produzindo nenhum. Por que eu não estou produzindo nada? Aqui não... Ah, tudo bem. Apoio aéreo e tudo mais. Será que eu perdi espaço aqui e não vi? Algo me diz que vai perder feio. Não era pra perder, tá? Na verdade, na hora que eu refiz esse ataque aqui, isso estragou feio meus planos. Feio meus planos. Deixa eu fazer outra coisa aqui. Você... Bom, já vai agressivo e vou ganhar mais ataque. Porque por mais que a Espanha tenha vários regimentos, tá? Eles não têm equipamentos. Os equipamentos deles são fracos. E ele...
eles não têm quantidade, equipamentos em quantidade, e eles não têm equipamentos mesmo. Falta equipamentos pra eles. Então isso complica a vida. Equipamento de infantaria melhorado, perfeito. Vamos equipamento de suporte, vamos melhorar nosso equipamento de suporte um pouquinho. Os caras ainda estão se posicionando, por isso que eles não estão atacando. Cara, por favor, pega isso aqui rapidinho. Pega isso aqui rapidinho, que esses caras aqui estão quase morrendo, tá vendo? Perder 7 regimentos aqui seria muito ruim. Que raios de motivos esses caras não estão atacando? Deveriam estar atacando. Tudo bem, aqui eu imaginei que eu ia perder por causa da travessia de rio. Aqui também eu pensei que a gente ia perder. A gente não tá. Tudo bem, bora ver. Vou fazer alguns comandos manuais aqui pra tentar cortar um pouquinho a linha de suprimento desses caras. Oh god, eu vou ter que declarar guerra nesse cara. Provavelmente eu vou ter que declarar guerra nesse cara. Bom, eu já ia, né? Já ia ter que declarar. Vocês já nem tem linha de... linha ofensiva mais. Perfeito, vamos continuar invadindo. Participando da guerra. Qual é a minha porcentagem? 7%! What the fuck? Perfeito. Vamos continuar indo agressivo pra cima dos caras. Oh god. Era pra ter sido mais rápido. Isso aqui não foi um movimento inteligente. Tudo bem. Então vamos pra cá. Perfeito. Justificado o objetivo de guerra nesses caras. Capitulou. Felizmente não capitulou pra mim. Oh crap, isso vai ser bem ruim. Isso vai ser bem ruim. Agora a coisa se complica, galera. Defesa móvel, perfeito. Vou pegar os equipamentos de suporte aqui. Exilados. Eu devo ter general que me dá a propulsão de recuperação, tempo de treinamento, defesa. Com propulsão de recuperação. Oh god, isso aqui é bem ruim. O que vocês estão fazendo? Vocês não estão posicionando. Agora a coisa vai se complicar, galera. Porque esses caras têm produção de equipamento agora, tá? Esses caras, infelizmente, têm produção pesada de equipamento. Ok, vamos lá. Vamos declarar essa guerra aqui imediatamente. Tá, voluntários. Tudo bem. Fogou. Acho que a gente ainda ganha, tá? Porque nosso exército é um pouco melhor. Vamos ver. Ah, isso aí mesmo. Exército um pouquinho melhor. Acho que eu posso ir até agressivo aqui. E vamos ganhar um... Ei, por que eu não posso usar isso aqui? 34 pontos. Perfeito.
Enquanto isso, galera, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai fabricar clay nesse cara aqui, ó. Não quero gontinho, quero um lugar mais próximo. Aqui, perfeito. Não preciso de poder político. Eu já deveria ter feito aquilo ali. Eu quero pegar... Eu quero ter pelo menos um puppet na região da China. Porque lá tem muito manpower e eu preciso do manpower deles, tá? É verdade. Eu preciso do manpower deles. Então a gente vai ficar de olho aqui na nossa pontuação. Quanto que eu preciso pra gente ganhar essa guerra aqui? Não, Guangdong, Cantão, né? Preciso de... 52 pontos, perfeito. Então com 52 pontos nós vamos começar a justificar aquela guerra. Tá, a gente tá em... Bom, aqui a gente tá perdendo espaço um pouquinho. Então vamos ir com um pouquinho mais... de cautela. Vamos tentar derrubar a madrinha aqui assim. Também pode vir pra cá. É isso. Porque a união nacional desses caras não é tão grande assim, certo? Na verdade é. Na verdade é grande pra caramba. Tem alguém em Madrid. Vem pra cá e depois pra cá. Na verdade vem pra cá e depois pra cá. Ainda tá segurando, uau. Tentando tomar a capital, mas não tá fácil. Tentar passar aqui. É, atravessando o rio é impossível, né? Impossível. Será que eu poderia até fazer isso aqui? Eles não têm exército suficiente pra segurar meu avanço, tá vendo? Isso ajuda bastante, na verdade. Uau. Você pode ir pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. Forçar mais ataque ali. Dúzia concentrada já foi, perfeito. Vamos descer com a edificação? Ai, tenso. Uma edificação. O lugar aqui tá sofrendo um pouquinho. Também. Oh, God. Encontrei resistência. Não esperava isso. O cara tá vindo pra cá, tá vendo? Bom, você vai ter que parar esse cara aqui um pouquinho. Pra ele não avançar antes que esse cara aqui chegue lá e defenda. Perfeito. Eu derrubei Madrid? Ainda não, mas vai cair. Vai cair. Felizmente tem divisão italiana aqui, tá? Me atrapalhando. Perfeito. Conquistei Madrid. Oh, God. That's not good. Nerd, vem pra cá. Você ataca esse cara aqui. Porque senão esse cara aqui vai ficar sem supply. Oh, God. Você vai fazer isso aqui, ó. Provavelmente a capital dele está lá em Barcelona, né? Vai fazer isso aí. Um regimento para fazer isso aí, eu acho que é tranquilo. Perfeito. Eu poderia avançar um pouco mais agressivo nesses caras. Tem muito buraco. Muito buraco. Então vamos ser agressivos nesses caras. Vamos fazer eles perderem fábricas aí. Começar a morrer por causa das fábricas. Ando em fábricas? Como é que eu estou de fábricas? Não tem fábrica sobrando por enquanto, né? Mas a gente está produzindo bastante equipamento de infantaria, que é bom. Eu vou encerrar esse episódio agora, galera. E vamos voltar no próximo episódio, tá? Isso aqui era para ter sido um pouquinho mais fácil, mas infelizmente quando eu reestabeleci
a linha de frente dessa divisão que a gente estava atacando, a Espanha nacionalista, a outra Espanha, me fugiu o nome agora, eu atrapalhei completamente meus planos. Meu nome é Waka, aquele abraço e até mais, tchau, tchau.